E aí, é leio e nesse vídeo como apagar fotos e vídeos do Instagram de uma só vez. Bom, estou aqui no meu perfil, vou selecionar aqui os três risquinhos no topo e aí ele vai me dar algumas opções. A opção que a gente quer nesse momento é sua atividade, tá? Descendo um pouco a página, você vai encontrar aqui dois menus que a gente quer: publicações e vídeos dos é, do Reels. Então, eu vou escolher aqui publicações. E aqui em publicações eu já posso fazer a exclusão né, das minhas fotos, das minhas imagens aqui do Instagram, tá? Como eu faço isso? Para apagar vários posts de uma vez, selecionar e aí eu vou selecionando, tá? Lógico, para quem tem milhares de posts vai demorar um pouquinho, vai demorar talvez ali uns vinte, trinta minutos para você apagar tudo se você tem. Uma quantidade menor, talvez em 10, 15 minutos você já pague tudo, tá? Então, você vai selecionando, tá? E depois excluir. Também tem a opção ali de arquivar. Caso você queira fazer a mesma coisa com vídeos, tá aqui, ó. Vídeos do Reels. Então, você seleciona essa opção. Ele demora um pouco mais para carregar, né? E aí, você vem também aqui em selecionar. E você também pode selecionar vários e escolher a opção ali de excluir. Então, dessa forma você consegue apagar várias fotos e vídeos de uma só vez. Espero ter me ajudado. Fico por aqui e até o próximo vídeo.